Estamos aqui na cidade de Morena, TV Terra dos Eucaliptos, onde nesse momento estamos filmando aqui, estamos registrando a passeata que está em direção ao SESI, onde haverá uma audiência pública referente à implantação da instalação de lixo na cidade de Morena. Essa é a passeata da mobilização popular junto com o Legislativo de Morena. Todos os vereadores em apoio à não instalação de lixo hospitalar na cidade de Morena. São vários vereadores presentes, já se faz presente aqui no momento. O vereador Edmilson Barbosa, temos também ali o vereador Iapuã, o vereador Bizarro, são várias autoridades presentes aqui no local. E a TV Terra do Eucaliptos está registrando esse momento para que você realmente fique presente de todos os acontecimentos dentro da cidade do Morena. TV Terra do Eucaliptos já ao vivo para você aqui na passeata que está indo direção ao SESI, na audiência pública da instalação